Não tem como mais errar, que a gente já sabe o feeling certinho. É impossível errar. 3 days out. 3 dias pro campeonato. Quem diria que estaremos aqui nessa fase? Ainda a ficha ainda não caiu, mas eu posso dizer uma coisa, o orgulho que eu tenho do Brunão, de toda a entrega, meu, o que tinha em nosso poder para entregar nessa preparação nós fizemos. 4º campeonato em 6 semanas, meu, isso é coisa de super humano. E ele representa o Integral Médica, Darkness e uma nação que nem o Brasil. One and all. All. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah. Nice and easy. Fazer treino de ombro hoje também. Só estímulo. Realmente só para piar sangue. Também não tem nem alma no corpo mais. Já está acabado aqui, mas. Era para arrancar, já o fizemos. Amanhã, de leve, a comida. Vai ter uma comidinha para o Brunão, né, Bruno? 3 days out. 3 dias para o campeonato. Quem diria que estaremos aqui nessa fase? Ainda a ficha ainda não caiu, mas eu posso dizer uma coisa. O orgulho que eu tenho do Brunão, de toda a entrega. Meu, o que tinha em nosso poder para entregar nessa preparação nós fizemos. 4º campeonato em 6 semanas, meu, isso é coisa de super humano. E ele representa Integral Médica, Darkness e uma nação que é o Brasil. Então sabemos que a galera está torcendo imenso e essa é a nossa entrega também para envolver o carinho de todo o povo, de toda uma nação que sempre torceu por nós. O Brunão está felizão, assim, eu sei que não caiu a ficha ainda para ele, mas no momento que ele pisar ali no palco, ele vai se perguntar, mas quantas vezes, se ele conquistou esse espaço, mas eu posso-vos garantir que o sacrifício dele é todo o mérito do Bruno. Ficar 45 dias fora de casa e pegar a vaga e estar aqui ainda na sua melhor forma, melhorando de campeonato após campeonato, tem que dar o mérito ao Bruno, tirar o chapéu, porque esse cara é muito fera. Está morto, mas está bem. Já dormiu, já voltou. Caralho, tá bem pra caralho. Todos gostaram. É bom chegar nessa fase aqui, a gente poder puxar no limite dele, que aí a gente já não tem medo de arriscar. Pode dar comida pra gente que não vai ser. A gente vai fazer um teste amanhã, bem leve, e já jogar, subir o cargo. Daí, quinta-feira, dependendo de como o físico vai responder, a gente puxa um pouco pra sexta-feira depois vir gradualmente, bem devagar. Mas, do que eu vi hoje de manhã, tá bem flat, tô bem empolgado assim. Quando tá assim, é bom que essa comida aí vai puxar tudo. Vai puxar. Tá bastante tempo de... Isso, porra! Puxa, velho. Puxa várias preparações. Várias. Quando comprar a comida aí, até se você jogar sujo, não vai ficar ruim. Porque puxa comida. Eu vou te falar um negócio. Não era pro Bruno estar bem nessa fase aqui, não. É, não. Era pra olhar o físico, tá uma bosta. Tá uma bosta, morto, acabado, muito flat. Isso é, realmente, o nível mental dele, ele virou a chave, ele está muito forte. Mentalmente, ele está muito forte. Era pior, está destruído. Let's go, champ. 2 dias, amor. Mais difícil já passou, vambora. Bora. Yeah. É só o braço um pouco mais, só um pouco mais. Aí, boa. Let's go. Bora. Let's go, champ.
Bora fazer história, porra. Vambora, fazer história, porra. Bora. Já caiu a real agora? Tá nada. Não? Não vai ainda, não. Aconteceu. No ano passado eu tava assistindo o Ad e o Nick. O Nick não, o Nick não subiu. O Andrew Jack, todo mundo. E agora vai estar lá do lado de cá. Agora só o seu adversário. Tocar o terror agora. Agora é de igual pra igual. Acabou a história de fã. Agora é de igual pra igual, é adversário. Acima deles. Você vê a reviravolta que o mundo dá, né? Tá. A volta, quanto que virou em alguns meses, virou a vida do cara. Por isso que eu falo pra galera que tem que acreditar, mano. Basta você acreditar. Se você acreditar, uma hora Deus vai fazer acontecer. Não é acreditar de boca, tem que ser. Acreditar de verdade. De verdade. E fazer profundo. O que precisa ser feito. A gente tá aí fazendo. Cadê o Inter agora? Porra! No Inter é a categoria mais difícil do tempo, não é pouca coisa. Tá no Inter. Na Fórmula 1. Terceiro brasileiro. Terceiro, quarto brasileiro a pisar no palco do Olímpia. Primeiro ganhar o show. Segundo ganhar o show fora do país. Então, já marcou a história já. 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 Entendeu? Já. Agora é a guerra. Sabe, né? Faca no dente pra não quebrar o que tá lá. Fudido. Gente, agora você vê que no olhar dele tá. Ele tá cansado, mas ele tá. Tá no ódio, isso é bacana. Vai ver, não, que vai. Na hora que ele pisar lá no palco mais pesado, vai ficar todo mundo com lágrima no olho. Você tá bom? Aham. Uhum. Brandon, will you come with? Will you come with? Tira foto legal. You come with? When did you come? I've been here since. My brother. Oh, yes. Alhamdulillah, brother. Good? Yeah? It's good? Good trip? How are you? You good? Was it Kuwait the whole time? How long you staying there? 3 months? Three months. Not too bad. As family, the kids are good. Your kids are superstars, man. I've been followed up, man. The American footballer, fast. You good? Tired? Mentally, okay? A little bit. Gotta compete with Bruno. Bruno's gonna do the show. He qualified. You won the European show. Yeah, you look great. Thank you. He's good. He's excited to compete against you. It's like. Yeah. The 15th. You good? Good to see good you, brother. See you. Get your workout. You. My brother. Nice one. Isso. Aí, meu. Precisa puxar até o trapézio, né?
Yeah. Isso, vamos puxar até o trapézio, até aí. Aí, meu, passa aqui. Senão vai envolver trapézio, né? Só pro exterior. Bora. Um pouco mais. Isso, um pouco mais. Aí, bora. Não sei o quanto essa caverna. O palco, o bagulho é louco. É, essa bagulho caverna é louco, faz a diferença. Vou pra cima com o caralho. Mas é mó da hora, mano. O Brunão subiu no Reno. Subiu. Aí eu já tinha falado com ele. Fico na cabeça dele. Aí eu falei com ele. Tá, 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 tá. Dos três foi o único que é a primeira vez que eu subi. Eu fiquei meio assim, né? Eu subi quieto. Apático assim. Quieto. Aí eu. Porque foi individual. Aí subiu, eu subi os grupos, né, na verdade. Foi, subiu os grupos, aí eu desci. Não foi grupo não, foi sozinho. Foi primeira chamada sozinho, foi individual. Era você... um por um. É, chamou os grupos, depois um por um, é isso. Daí, eu olhei. Mas que bosta é essa aqui? Cadê o Bruno? O Brunão é foda, mano. Você tem que ver no palco. É um negócio assim... Não, o bagulho ficou louco. Chamou o público. Aí eu olhei assim... Não. Tá aí... Porque assim... Eu acho que eu tava na confiança do caralho, aí eu sei acho. Assim... Foi legal o caralho. Mas que... Você, eu vim aqui pra ganhar? Sei lá do Brasil. Mano, é que você dava pra cima. O Breto e o Max, o Martin assim, olhando assim. Aí que caralho, vou fazer. Aí o Brunão, não, agora. Aí começou a crescer. Aí o Brunão começou a crescer. Aí eu falei, agora eu tô pegando o pé do cara. Agora tá fudido. Porra, vem aqui tá pra fudido. Quê, caralho? Então, agora tá fudido. Tum, começou a crescer. Mano, quando eu subi no palco, vixi, fudeu. Mano fudeu, do céu. Fudeu. Foi a mesma coisa com o Leandro. O Leandro subiu, desceu, treino. E essa bosta? Já estreou já no Pro, então agora você volta aí. E é por isso que a gente treinou. Mas foi rápido assim. Mas não, mas foi rápido. Um meu minuto. Foi na hora. Um minuto, foi na hora. Mano, não foi nem as prévias passar. Foi na hora. Se você tá sozinho, você não tem noção, né? Sim. Aí o cara tá do lado e te traz pra realidade. Não, mas foi uma parada única, porque foi os dois única, eu não faz shows, isso. Tava de boa. Era guerra, cara. Desde na hora que eu subi eu em grupo já. Eu não faz isso. Então, eu falei assim, que porra é essa aqui? O Negão veio, eu falei, rapaz, é mesmo, olha. Agora tão fudido, meu irmão. Vou morder esses caras. O Sérgio Oliva viu assim, aí ele deixou o negócio. Que eu, aí quando eu fui pra frente pra ver o Bruno novamente, aí ele bateu assim e falou: caralho, você não brincou? Não, mano, pô, tá maluco. O Sérgio ficou felizão. O Dex tava lá embaixo elogiando pra caralho, junto com o Rudy. Sentou eles três juntos. Sentamos juntos. Dex assim: caralho, Bruno, cara, ele é bom assim. Não sabia que ele era bom assim. Pô. A postura sua fez muita diferença. Que daí você faz o olhar ficar em você, né? Aí você mostra o quanto que você é bom, né? Agora você desviou o olhar. Fudeu. Sabe o que foi da hora? Eu chegou um ponto que ele e o Breto já praticamente começaram a bater um no outro. Aí o Breto ao mesmo tempo bateu, ao mesmo tempo ficou com medo. Aí ele saiu, chegou assim, Rude. Pô, chegou assim no Bruno, fala pro Bruno. Foi mesmo. Que não é nada pessoal, não é nada pessoal. É palco. A gente tá ali, bateu. E na hora que a gente foi fazer um... Aí eu falei assim... Na hora que a gente foi fazer um duplo, só tinha nós dois. Então, o duplo, ele encostou meu cotovelo, aí eu dei uma encostada mais forte. Aí ele desceu e foi pedir pro Rudy, ó, fala pra ele que não é nada pessoal, que foi só no palco. Pô, é palco, tá? É isso mesmo. Eu falei, não, fica ali, Bruno, é assim mesmo, fica ligado. Por Deus que seja só palco mesmo. O bagulho aqui vai ficar louco. Já vai ser deportado. Ser bom pra caramba. Aí, legal, Braguinha, Powerhouse. Eu vou te pedir pra esfoliar um pouco mais forte boa, as coxas. Boa. Aqui tem. Consegui comprar? Ou tem não. Sem... Só que aquelas. Não achei não. Mas eu tenho aquela mesma bucha. A mesma bucha. Você trouxe? Do Ré? Trouxe. Caraca, traz a bucha até do Ré. Que subiu o que eu esfoliei aquela, as coxas. Aquela bucha não é desde UK? Ou Itália? Não, não é mesmo, né? Não, é de Reno, só Reno, né? Comprei Reno. Mas é o mesmo padrão. É o mesmo padrão. É. Se souber o que eu esfoliei as costas, né? Até a gente lavar a louça. A costa fica como?
Caraca. Isso é cascavel. Tá bem denso. Você vê que ele tá flat, você vê a pele do abdômen assim, ó, toda, toda solta. Uhum. Bem flat, mas mesmo assim. O Bruno, pelo que eu tô vendo aqui, a condição que você tá trazendo é a melhor condição desse ano, né? Dos três shows, né? Quantos quilos tá mais ou menos? 124? Muito peso de palco. É o Open que eu conheço que menos come, né? É. Coração, cara, participar de um Olimpo histórico, comemoração de 60 anos. Nem caiu ainda. Acho que só vai cair quando tiver no meet, eu acho. Quando pegar a camisa pra pegar o casaco. Na hora que você chegar no backstage, quando estiver aquecendo, olhar pra todo mundo. E tá lá Derek, Andrew Jack, Samsung Dalva, todo mundo, o cara vai dizer, meu, tô aqui. Vai bater adrenalina mesmo. O barulho vai, hein? Sim. Dois dias. Você vai curtir mais que ninguém, porque é dois dias no palco. Entendeu? Dois dias no palco. Não tem como mais errar, que a gente já sabe o feeling certinho. Impossível errar.